Major? Steve? Você está preparado para mais uma missão, Coronel? Qual é a situação que a gente se encontra, Major? Ontem, no fim da tarde, as forças inimigas foram vistas no Planalto Central, perto da fronteira com Camboja. E quantas baixas nós tivemos até agora? Nenhuma. Não tivemos confronto direto ainda com o inimigo. E quantos homens você tem para a batalha, Coronel? Sargento? 400 soldados, senhor. E as forças inimigas possuem mais ou menos quantos soldados, Major? Não sabemos, Coronel. Vamos enfrentar um inimigo sem menos saber a força que eles têm? Não sabemos, Coronel, o número de soldados que eles têm. Mas a ordem é simples. Encontrar o inimigo e matá-lo. Nada é simples na guerra, Major. Eles nos atacam e se escondem na floresta. Vamos limpar a floresta com napalm. Assim, os primeiros soldados a desembarcarem dos helicópteros não ficam vulneráveis. Pois vão ficar sozinhos por meia hora até o helicóptero retornar com o próximo batalhão. Então vamos, você tem homens para encorajar. Sétima Cavalaria, sentido! Homens, hoje vamos para a batalha mais uma vez. Eu sei que nem todos retornarão de volta, mas farei o possível para que isso não aconteça. Ninguém ficará para trás, pois serei o último a deixar o campo de batalha para certificar que não ficou ninguém. Vivo ou morto, voltaremos junto. Então partiremos para o combate e quando nós descer no Vale das Sombras da Morte, vamos enfrentar um inimigo forte e destemido. Mas uma coisa eu sei, eles nunca viram homens que nem vocês. Droga, caímos em uma emboscada. Precisamos ficar abaixados. Peço ajuda, soldado. Precisamos de ajuda. Precisamos de ajuda. Perdemos o foco. Aguentem firme, soldados. Fiquem abaixados. Cabo, me conte o que está acontecendo. Recebemos um pedido de ajuda pelo rádio do Pelotão Bravo, mas a transmissão foi interrompida. Devem estar cercados pelo inimigo. Cabo, entre em contato com a base. Solicite apoio aéreo. Precisamos limpar a área.
Câmbio, câmbio. Aqui é o Cabo Buck. Coronel Steve está necessitando de apoio aéreo. Reforço aéreo chegando! Reforço aéreo chegando! Apertem firme! Vamos deixar para avançar pela parte da manhã. Está anoitecendo. Não quero perder mais homens. Ah, por que eles não vêm nos ajudar? Aguente firme, meu amigo. Vê se não morre até a ajuda chegar. Puxa, bazuca, termine com ele, soldado. Deixe comigo, coronel. Médico, cuide desse ferido e os demais soldados venham comigo. Obrigado por nos ajudar, coronel. Não estávamos mais aguentando. Soldado, leve ele até a área de pouso para embarcar. Está fora de combate. Eles estavam nesse acampamento. Partiram antes do amanhecer. Eles não devem estar muito longe. Vamos encontrá-los. Médico, médico, homem ferido! Fiquem atentos. Tem muitas armadilhas por aí. Atenção, homens. Estamos entrando na parte da floresta. Fiquem atentos a qualquer movimento, pois o inimigo pode estar em qualquer lugar. E eles aparecerem, eles vão virar uma peneira. Hoffman era um bom homem. Que nosso amigo descanse em paz. Vocês dois, soldado, retirem ele do buraco. Ajude aqui! Ele está morto, coronel. O Dave era meu amigo. Estudamos junto na mesma escola. Sinto muito. Dave era um bom soldado. Vamos cumprir nosso objetivo e dar fora daqui. Eu não posso me dar ao luxo de cometer erros. Quando avistarmos o esconderijo do inimigo, não avançaremos. Vamos pedir por rádio um ataque aéreo, pois nós somos poucos. Eles são muitos. Não quero perder mais ninguém, entendido? Pronto, senhor. Acho que o objetivo está logo à frente. Base aérea na escuta. Aqui é o Coronel Steve. Achamos a toca do inimigo. Precisamos de fogo aéreo urgente. Thank you.